Coração, cuidados e prevenção. Esse é o tema do Pensaúde de hoje, você já sabe. Para participar, basta ligar para 3209-0119 ou enviar e-mail para saude@tvhorizonte.com.br. Participam conosco hoje desse nosso programa os cardiologistas, a doutora Maria da Consolação Vieira Moreira, o doutor Anielo Itajubá Leite Greco e a doutora Marildes Luiza de Castro. E no bloco anterior, eu falei que eu ia comentar agora, a gente ia acompanhar uma reportagem de um rapaz que, muito jovem, aos 29 anos de idade, né, o auxiliar administrativo Tiago Vieira, teve um infarto, fato que mudou completamente a sua vida. Depois de 29 dias de internação, ele passou por um longo tratamento e precisou mudar hábitos de vida. Vamos conferir a história dele na reportagem de Denise Fernandes. Aos 29 anos, a vida do auxiliar administrativo Tiago Vieira mudou radicalmente. Um infarto fez com que ele ficasse 6 dias no CTI e outros 29 dias internado, tendo que ser submetido a um cateterismo e a uma angioplastia. Eu tive um enjoo muito forte, algo que eu nunca senti na minha vida. O suor também parecia que eu tinha saído de uma piscina ou então do chuveiro. Eu sabia que não era normal. Quando eu comecei a andar do meu quarto até o quarto da minha mãe, o lado esquerdo ele pesou. Então, eu não conseguia fazer o movimento do músculo do ombro e consegui deitar na cama dela. Ali, naquele momento, quando eu não conseguia mais respirar, eu já sabia que eu estava tendo algum problema de coração, mas não necessariamente um infarto, pelo fato de lá em casa minha mãe já ter passado por isso aos 40 anos também. Por ser muito jovem, a primeira suspeita dos médicos foi uso de drogas. Descartada essa possibilidade, outras causas começaram a ser levantadas. Eu já abri meu olho, já tinha alguns médicos em cima de mim. Eles queriam saber se eu tinha ingerido algum tipo de droga, que é muito comum no caso de infarto, que é a cocaína. Eu falei que não. E eles foram então perguntar para minha família se eu tinha tido alguma notícia também forte, se eu ia ser pai, se eu estava devendo alguém. Tentaram selecionar essas possíveis alternativas, até mesmo para o tipo de cirurgia que eu iria fazer. Depois do infarto, Tiago mudou diversos hábitos, dentre eles a alimentação e o consumo de cafeína, mas ainda não conseguiu abandonar o cigarro. Eu mudei bastante a questão da cafeína, que até mesmo dispara o coração. O energético em si, eu nunca tomei muito não, mas é uma coisa que hoje em dia eu sou proibido. Né? E até um conselho para todo mundo também, que não abusa no energético não, porque isso é uma bomba pro coração. Eu, em relação à fritura, massa, eu diminuí bastante. Agora, no máximo, é um sanduíche por mês ou então uma pizza por mês. E antes não era assim, né? Antes a minha alimentação não era muito boa. O cigarro, ele não é um motivo para me infartar hoje, nessa idade, e nem qualquer pessoa até 35 anos. Só que isso agravou e acelerou a minha situação para que eu tivesse um infarto com 29 anos. Para se manter bem, Tiago necessita tomar 9 comprimidos por dia. Porém, ao invés de reclamar, ele considera a medicação como uma aliada. Eu tomo remédio para o meu colesterol, para a minha pressão, para raliar o meu sangue. Eu tomo ansiolítico. Eu tomo 2, na verdade, que eu nem sei para que é, mas eu sei que eu tenho que tomar de manhã. Os remédios eu tenho que pensar o seguinte, que é para mim ter uma qualidade de vida melhor, assim. Mas o principal, né, com o meu psicológico comandando isso, porque meu corpo eu já sei que aguenta. Puxa vida, aos 29 anos, realmente, né? Eu gostaria que vocês comentassem o que vocês acham relevante que foi colocado nessa matéria. Doutora Marildes? Infarto em jovem, né, como o Tiago, abaixo de 40 anos, que a gente considera, o principal fator de risco é o tabagismo e o uso de drogas, principalmente a cocaína. A cocaína tem um efeito devastador, ela
produz respostas imprevisíveis do aparelho cardiovascular e outros órgãos também. Ela faz quadros clínicos muito inesperados e tipo dissecção de aorta, ruptura de aorta, realmente é muito grave. E o infarto é um dos principais também, uma das principais complicações do uso de cocaína. Mas o tabagismo, o Tiago, ele ainda está se arriscando. Né? O tabagismo é um fator de risco muito importante e a gente até falou pouco sobre isso, mas o cigarro é para o coração, para quem é coronariopata, ele leva espasmo, a nicotina leva espasmo da coronária, pode fechar a coronária só com trago, então é muito importante. E quem fala que fuma cigarro de palha, fuma um, dois cigarros de palha, está fumando 7 a 14 cigarros de papel, que a proporção é mais ou menos... corresponde... Exatamente, a proporção é mais ou menos essa. Então, em termos de fator de risco, são coisas que as pessoas banalizam, né? Só o cigarro eu não consegui tirar. Poxa vida, o cigarro você não conseguiu tirar, que coisa grave, né? Importante. E outras coisas, né? O colesterol, o sedentarismo, os outros fatores de risco, que ele tem aí a história familiar pesada também da mãe. Também teve jovem, né? 40 anos. Isso. Então, esse rapaz realmente ele teve sorte de ter sobrevivido, porque o infarto em jovens geralmente pode ser catastrófico, levar a complicações graves, tanto que ele ficou 29 dias internado, né? Provavelmente ele teve uma grande perda de massa muscular do coração, teve uma repercussão muito grande sobre o coração dele esse infarto, por isso que ele toma tanto medicamento. Então, eu acho que assim, isso serve mais ou menos a pena, então, investir de alerta para prevenir, né? Essas pessoas assim. Algum comentário, doutor Aniello? Eu queria enfatizar a colocação da droga nesse caso, porque nós temos filhos, né, netos, e a coisa está se tornando uma epidemia mundial, não é só nossa. E essa colocação de que o infarto é de idosos, né, essa imagem totalmente errada, que não é, há muito tempo a idade tem sido cada vez... Os infartos têm acontecido em pessoas cada vez mais jovens, independente do uso ou não de drogas, por vários motivos, né? E as mulheres também se tornaram passíveis de ter um infarto em idade com pessoas mais jovens, estilo de vida, começaram a fumar na década de 60, se libertaram, né? A libertação do feminino da década de 60, caiu no mercado de trabalho, disputando espaço com o homem, fez tudo que a gente faz de errado, vocês começaram a fazer também. Nós incorporamos. Né? Mas eu queria colocar aqui a importância da droga, que já foi até colocada aqui. É muito comum isso, tá? Alertar aos nossos colegas médicos que estão no pronto-socorro para pensar sempre em paciente que chega, porque o quadro que ele descreve é muito característico, mas muitas vezes não é difícil o diagnóstico, não é fácil. Sempre pensar nisso, porque, como já foi colocado, o infarto em jovem costuma ser um infarto de repercussão muito maior, ou seja, a lesão é muitas vezes mais grave, tá? E o uso, e a cocaína tem efeitos interessantes, do tipo, ela age diretamente no músculo cardíaco, ou seja, ela lesa o músculo cardíaco, independente de fazer um entupimento da coronária, ela faz espasmo coronário, que é diminuir o tamanho do vaso coronário, que faz a irrigação do músculo cardíaco, tá certo? Ela pode gerar outros tipos de problemas, tipo arritmia, etc. E o tratamento é diferente do infarto normal que a gente tem. Por isso que a colocação... Por isso que até ele falou que perguntaram para ele, né? Porque existem drogas que a gente usa, medicamentos que a gente usa, que não devem ser usados nos pacientes que usaram cocaína. Pode-se trazer um problema com o uso dessas drogas. Então, você tem que ter certeza que está acontecendo. Na experiência nossa, que já é alguma... Um infarto abaixo dos 40 anos de idade, você tem que pensar em droga. Todos negam. Nenhum deles assume, pelo menos a princípio. O que é um risco, você está dizendo? Se o tratamento vai variar, se a pessoa consumiu ou não consumiu? Variar e, às vezes, na maioria das vezes, pode ser até complicar, dependendo do tipo de medicamento que a gente vai utilizar. Lembrar do crack também. Do crack. O crack é o comum, né? É o barato, é o que tem, é o que está solto por aí. E lembrar de uma coisa também, a imagem que a gente faz da droga,
você usou a cocaína agora, então você vai ter um infarto agora. Não é assim. A cocaína tem um efeito residual. Ela pode agir dias depois do uso. Ela pode ter o paciente, às vezes, ele usa isso hoje, daí 5, 6 dias ou até uma semana depois, ele pode ter um episódio agudo. Quer dizer, é complicado o diagnóstico no paciente jovem, 29 anos, com uma história difícil de ser feita, que está negando aquilo, uhum, e você não sabe o que, que é. É muito complicado. Algum comentário, doutora? Rapidinho, eu acho que isso aí é uma mudança de conceito, porque acredita-se que as doenças cardiovasculares são dos homens e dos idosos. Eu já disse que elas mais matam as mulheres e cada dia cometem pessoas mais jovens. E agora, um infarto em jovem nos leva a procurar um motivo. Por que, que esse jovem teve esse infarto? Ouvindo o depoimento dele, ele tem uma história familiar positiva, uma mãe que teve infarto aos 40. Ele disse que está tomando medicamento para hipertensão. Colesterol também. Para o colesterol. Então, apesar de jovem, ele me pareceu uma pessoa de alto risco. Uhum. Então, é isso, a exposição precoce aos fatores de risco. Agora, eu não deixaria de investigar também alguma outra doença sistêmica, tipo trombofilia, uma doença imunológica, reumatológica, eu gostaria de investigar. Mas ele é jovem, mas ele é de risco. Mas ele falou ali também de dois medicamentos que ele toma, que ele nem sabe para quê, que são, de repente, pode ser até... pode até ser. Né? Exato. E ainda fumava, né? Ainda fumava. Pois é. Bom, vou deixar para o bloco, no próximo bloco, outras coisas que ele comentou ali, que eu achei interessante, que é com relação aos energéticos. Eu gostaria que vocês colocassem, porque não só a droga cocaína, mas gostaria que vocês falassem da cafeína misturada com taurina, que é presente nos energéticos, não só em energéticos, às vezes em pré-treinos, em suplementos, né, de academia. Gostaria também que vocês falassem sobre sintomas. Ele falou que o primeiro sintoma dele foi um enjoo, que é uma coisa que às vezes a pessoa nem associa com o coração, mas isso depois, no próximo bloco. Coração, cuidados e prevenção é o tema do Pense Saúde de hoje. Agora nós vamos para um breve intervalo. Enquanto isso, aproveite para participar com a sua pergunta, sua dúvida ou até o seu depoimento. O nosso telefone de contato é 3209-0119 e o e-mail é saúde@tvhorizonte.com.br. Nosso intervalo é rapidinho, voltamos em instantes.